aqui do Recife, direto do Bar Catamarão, céu azul, dia bem quentinho. Foi com essa beleza de paisagem que a gente fez a festa em comemoração a 100 programas do Vitrine. Muita história para contar durante todo esse tempo e todos os bastidores da festa, tudo o que aconteceu, os artistas convidados, o público que participou aqui da festa, eu mostro a partir de agora. Ações pelo programa 100 do Vitrine começaram com um café da manhã bem reforçado. Muito bom. Quem chegou aqui cedinho, 8 horas da manhã, para acompanhar a gravação do Vitrine. Exatamente. O que você mais gosta no programa? É Jaelma. A cada pessoa que chegava no Bar Catamarã, a expectativa era grande para participar das gravações. Esse aqui veio de Paulista, só para conhecer a nossa apresentadora, Júlia de Castro. Hamilton, você veio andando do Marco Zero pra cá. Do Marco Zero pra cá. Aí é que dá mais satisfação ainda. A gente vê como a gente entra na casa das pessoas e o carinho que elas sentem. Juro, minha gente, eu também sinto um carinho imenso por todos vocês. Muitos que eu nem conheço, mas que eu sei que estão me assistindo e que estão mandando energia positiva. Eu sinto, viu? A energia daqui. Recife, sol quente, calor, visual maravilhoso, gente animada. O que é que tá faltando? Claro que o frevo. A orquestra Tom Maior fez todo mundo cair no passo. E se era pra ficar animado, a gente convidou o DJ Anderson Arroz. Brega, pagode, funk, pra todos os gostos. E aí, galera, musa, vamos tocar aqui MC Sheldon, nosso amigo Boco também, todos e tudo. Os fãs do Vitrine compareceram em peso. Eles eram de várias idades. E como todo grande evento, tivemos a cobertura em tempo real, através da galera do Life is Brega. Para trazer para o pessoal do Brega, o Vitrine e aproximar cada vez mais. A gente não podia deixar de fazer essa cobertura. E quem ficou se sentindo com esse glamour todo? Joelma Fox. Olha só, praticamente uma Val Marchiori dos Mulheres Ricas. Se achando. Deixa eu entrevistar a Joelma, que tá aqui toda chique, poderosa. Joelma, não, Júlia, Júlia de Castro? É Joelma ou Júlia? Meu amor, no momento é Joelma, mas daqui a pouco eu vou receber a Júlia de Castro. Você atrapalhou, eu estava paquerando o rapazinho que estava ali passeando. O programa 100 começou com a participação eletrizante do público. Cada brincadeira de morrer de rir. Liga, imprimiu. Ai, mulher, peraí. Essa linga foi babado. E os vencedores se deram bem. Pessoal do Vitrine, o programa show de bola. Beijo, Júlia. Beijo, Thaís. Beijo, Joelma. Obrigado. Joelma e as amigas não resistiram ao charme dos nossos convidados especiais. Agradecer demais pelo convite de vocês. Dar parabéns. Programa de número 100. Com certeza vai vir aí 200, 300, 400, 500 e muito mais. O programa tá de parabéns. Eu tô muito feliz de estar participando dessa história. Se pode comemorar aniversário sem bolo. Dizem que dá azar. O nosso aqui foi caprichado. E como todo aniversariante tem direito a um pedido, que venham mais 100 programas, mais 1000, mais 1 milhão de vitrines. O programa para encher as suas tardes de muita alegria, informação, entretenimento e boas risadas. Fique com a gente. Você é sempre muito bem-vindo. Faz o vento, Vitrine! Ah! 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 Faz o vento, Vitrine! Parabéns! Muito obrigado, velho!